letra em qualquer ponto. Então é Camila. Agora é uma bandana, fleece solo, mais vem pra cá, amor. Sai da chuva. A bandana. Sai da chuva. Não tô na chuva. A bandana. A minha bandana. Quem que vai tirar a bandana? Não, a minha bandana. O Jeffrey! E aí, Jeffrey? Bandana, fleece solo, né? Isso. Agora... Azar no jogo é só nada. Agora é um boné com LED da Náutica. O que, que é? Boné com LED da Náutica. Boné com LED da Náutica. Cadê o meu boné? É a Lorena! Mas você não ilumina essa cabeça. Não pode não, viu? Você de noite. Aí, ó, vou correr de noite. Como é que criança desse jeito? Agora é um saque estanque de 2 litros. Saque estanque, hein? Antônia! Bom demais! Tem da organização, bom não. Mais um Tec Gás agora. Um Tec Gás. Vamos ver. Quem que é o sortudo? O Expedito! Eu falei que você tava com gás. Tá zangado. Quer abraçar, não? Agora é uma luva da Curtlo. Luva da Curtlo. Verãozão, hein? A Jordânia! De novo! Peraí. Jordânia com J. Com G. Jordânia. Pronto, pode ir. Agora uma necessité. Agora um apito da Nature Hike. Apito! Quem vai apitar? Eu. Quem? Leone! É isso? Leone? Quem que é Leone? Não, Daniel! Daniel o quê? Ué! Daniel! Daniel! É o outro Daniel! Daniel! Aline! Só tá indo pra lá, agora um gorro, fleece, solo ou conquista. Um gorro. Papai Noel aqui, ó. A Bruna. Marmelada. Agora um saque tanque de 13 litros. 13 litros? Que isso? Agora é eu, hein? Cabe o mundo. Vai lá, não. É o roça! Marmelada! Marmelada! Saco de ração, aqui, não precisa! Só ladrão! Nem entra na água, gente! Pode tirar o saco de ração da mochila! Agora um bastão de trekking com amortecedor! Tá parando eu, ué! Maria! Maria tá lá! Agora aí, podemos fazer uma catira aí, não? Lanterna, lanterna de cabeça. 150 lumens. É eu mesmo. Eu troco uma pista essa lanterna. A Carol! Olha a Carol! Obrigada!
agora mais esperada da noite. Mochila Osprey, 13 litros. Oh! Sete! O que é isso? Ah, sério? Alguém quer trocar pela bandana?